Hoje está acontecendo um evento muito especial aqui, que é a primeira sessão do Cine Drive-In do BH Shopping. O que, que é isso? A gente montou um cinema ao ar livre aqui no estacionamento do Piso Mariana. Estamos esperando aí 100 convidados, são 100 veículos que vão ver hoje a exibição do filme Como Eu Era Antes de Você. Então é a primeira sessão do Cine Drive-In, que foi a nossa promoção do Dia dos Namorados aqui do BH Shopping. As pessoas que participaram da promoção, né, trocaram suas notas fiscais, ganharam um kit pipoca e, além disso, concorreram a um ingresso para estarem aqui hoje e participarem desse evento que está super bacana. Acho que vai ser um grande sucesso. A gente está aí já praticamente lotado, daqui a pouquinho vai começar o filme e a gente está aqui na expectativa. Tem pipoca, tem refrigerante, tem sorvete, acho que a coisa vai ser muito bacana. Então acho que foi tiro certo essa promoção que o BH Shopping fez para promover o Dia dos Namorados. Nós fizemos uma seleção com 10 filmes e colocamos na internet, então os 3 mais votados serão exibidos aqui no Cine Drive-In. Então o primeiro lugar foi Como Eu Era Antes de Você, que está sendo exibido hoje. Amanhã nós vamos exibir O Diário de uma Paixão, que foi o segundo colocado. E na quinta-feira, La La Land, que foi o terceiro colocado. Os 3 filmes foram escolhidos pelos clientes através de votação na internet. Nós tivemos a oportunidade, né, de comemorar na semana passada. Fizemos um passeio, uma viagem, e hoje mais uma oportunidade para estar junto. Um passeio diferente, nunca tivemos essa oportunidade de estar no cinema, céu aberto, já tinha visto em filmes. E vamos ver, estou com expectativa muito legal para a noite.